Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Acidentes com idosos cresceu. A segurança na compra de brinquedos para crianças. Feijão voltou a ficar mais caro. Refluxo afeta grande parte da população. Uso da internet exige prudência. E na entrevista de hoje vamos falar sobre publicidade infantil. Hoje é quinta-feira, 17 de novembro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando sobre acidentes com idosos que cresceu. O levantamento foi coordenado pelo Hospital Metropolitano de Urgência e Emergência. A pesquisa foi realizada em parceria com hospitais regionais do Pará e apontou que a maior incidência de acidentes domésticos foi no município de Marabá, em que 110 atendimentos deste tipo foram feitos somente neste ano. O número é 4 vezes maior que no ano passado, o que preocupa ainda mais os médicos, já que normalmente os idosos têm a saúde mais frágil e uma simples queda pode trazer consequências graves. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, 12% da população mundial é idosa. E a estimativa é que até 2050 esse número chegue a triplicar. Para os médicos, a saída para diminuir esses índices é a prevenção, através de atividades físicas e espaços adaptados. E agora vamos falar de emprego. Um estudo realizado pelo Diese Pará apontou o aumento no número de desempregados na região metropolitana de Belém. A região apresentou um saldo negativo na criação de empregos de mais de 6.200 postos de trabalho em 2016. Os setores mais afetados são o comércio, a construção civil e os serviços. E de acordo com o estudo, a Grande Belém registrou um saldo negativo de 368 postos de trabalho no mês de setembro, quando foram registradas 8.373 admissões contra 8.741 desligamentos. As maiores perdas ocorreram no comércio, com menos 406 postos de trabalho, e no setor da agropecuária, que perdeu 81 postos de trabalho. O número de mortos por arma de fogo cresceu cerca de 140% no estado do Pará nos últimos 10 anos. A maioria das vítimas aqui no estado são homens negros e jovens. Os dados são do mapa da violência de 2016. A pesquisa mostra que o número de mortes por arma de fogo no Pará em 2004 foi de 969. Número que teve um grande crescimento nos últimos 10 anos, já que 2014 registrou 2.339 casos. O mapa também mostra que o Pará é o estado da região norte em que mais pessoas são mortas por ano, seja por acidentes ou por homicídios. Belém se destaca como a capital da região que possui a maior taxa de mortes por armas de fogo. A outra cidade paraense que aparece entre as 10 primeiras no ranking é Ananindeua, ficando à frente de várias capitais brasileiras. O município registrou em 2014 401 casos, de acordo com o mapa. Pesquisas científicas no mundo inteiro mostram que, até aos 12 anos de idade, a criança não consegue analisar criticamente os apelos publicitários. Um projeto de lei que coíbe a publicidade infantil na televisão tramita na Câmara dos Deputados. Larissa Cristina conversa com o consultor educacional Ricardo Chagas sobre como a publicidade pode prejudicar o desenvolvimento infantil. Não é isso, Larissa? É isso mesmo, Marcos. Inclusive, esse tema que relaciona a publicidade infantil nas mídias tramitou no nosso Congresso Nacional e foi rejeitado pela maioria dos deputados. Eles pediam a proibição, na verdade, o projeto de lei pedia a proibição dessa publicidade veiculada na mídia entre 7 da manhã e 10 da noite. Mas isso não entrou em vigor. O nosso consultor educacional, Ricardo Chagas, está aqui com a gente para falar um pouquinho sobre esse assunto. Se você quiser sugerir temas para as nossas entrevistas ou mandar qualquer pergunta para a gente, você pode enviar para o nosso WhatsApp, que é o 98802-3444. Ricardo, obrigada pela sua entrevista aí com a gente.
deixa a gente entender de que maneira a publicidade nas mídias, principalmente na televisão, ela pode ser prejudicial para as crianças. É um prazer estar de volta aqui, né? A mídia, ela tem o papel de informar, de entreter ao mesmo tempo. Mas o grande problema é que isso tem um custo. Então, esse custo precisa ser compensado de alguma forma. E os anunciantes, a publicidade, é quem faz esse trabalho. Porém, as crianças hoje têm canais específicos para ela. E por conta disso, você tem uma massificação de tempo e de produtos veiculados no horário em que a criança está assistindo. Então, se num passado próximo aí dos anos 80, 90, você tinha 4 horas de programação, você tem 12, 24 horas de programação, intercalada com comerciais de produtos a todo momento. É impossível que a criança não deseje tal material. Aí vem o trabalho dos pais, dos educadores, mas infelizmente isso é uma realidade muito difícil de mudar. Quem fez essa proposta foi o Instituto Alana, que é um parceiro nosso em São Paulo, e teve uma petição enorme, né, com assinaturas de vários pais do Brasil inteiro, e ainda assim não houve um encaminhamento. E a proposta era apenas que houvesse uma diminuição, né, e não tirasse, porque a gente sabe que a TV vive dessa publicidade. Mas ainda assim não foi aceito, então o desafio volta para a nossa mão, né? Cabe aos pais, nesse sentido, Ricardo, fazer essa orientação, esse trabalho de conversar com essas crianças, de que aquele produto não pode imediatamente ser consumido? Não só o pai, mas a escola principalmente. A família e a escola têm que se dar as mãos e não dar vazão à moda, né? Então, é preciso a criança entender que nem tudo que aparece na TV ela tem que comprar. É bom ter um leque de produtos em alguns momentos, sim. Mas ela precisa entender, isso é um processo educacional básico, de que nem tudo que aparece está seu acesso ou alcance, você tem que ter, propriamente dito. Então, o papel da escola e dos pais é educar essa visibilidade e, ao mesmo tempo, aprender a consumir apenas aquilo que é necessário para a sua vida. Então, tem vários modelos de brinquedos, às vezes boneca de pano, que a mocinha deixa de brincar, para brincar com uma boneca de marca que custa 250, 400 reais. Algumas, diga-se de passagem, horrorosas, né? Que são zumbis que arrancam o tampão da cabeça e tudo mais, que dá vazão a determinada moda. Então, o que a gente pede aos pais e aos educadores é que no momento em que essa criança desconectada da virtualidade voltar à realidade, compense esse pulso de criatividade que ela tem dentro da televisão e da internet, com coisas práticas no cotidiano, brincadeira de roda, cantiga, manuseio de jogos de tabuleiro, quebra-cabeça, para essa criança poder estimular a criatividade e assim passar a ter um gosto definido pela sua personalidade, não pela moda ditada pelos meios de comunicação. O que a gente percebe, Ricardo, muitas vezes é que a criança é imediatista. Ela vê naquele momento aquele comercial daquele produto e ela deseja naquela hora. Mas aí, como você está mencionando, cabe ao pai, quando ela desligar, por exemplo, aquela televisão, ele entrar de outra forma, conversando com essa criança, dando uma alternativa. Perfeito. O pai precisa ter essa habilidade. É inerente ao papel de pai, de mãe. O educador, a gente compreende que às vezes tem um tempo muito restrito com a criança, mas a família tem esse papel. Então, você que é pai, mãe, educador, educadora, deve educar a criança para o uso correto da sua hora de folga. Então, a hora de folga, quem nunca passou por isso, né? Quem tem filho pequeno, às vezes você compra um produto de 300 reais e a criança troca aquele produto por um pregador de roupa, por uma garrafa PET. E às vezes torna a brincadeira ainda muito mais interessante, porque a criança precisa de ter envolvimento de outras pessoas para aquela brincadeira ser de fato importante para a sua vida e marcar de alguma maneira. A televisão, a mídia, ela tem um papel de apresentar o que está lucrando, né? O que é lucrativo para ela. Porém, a criança tem um papel também, e isso é inerente à criança, desejar. Ela vai querer, sim. Imediatamente ela viu o produto, ela vai querer o produto. Não adianta conversar com ela, ah, minha filha, tem crianças no mundo que passam fome, você querendo um brinquedo de 300 reais, isso não funciona para a criança. O que funciona com toda certeza é que essa brincadeira no mundo real, com envolvimento familiar, ela tem que ser infinitamente maior do que o prazer proporcionado por um brinquedo descartável e caro. Então, essa relação ela é insubstituível e é isso que vai fazer com que a tecnologia seja apenas mais um item dentro do nosso cotidiano e não essencial, como nós vemos, infelizmente, na casa de muitas famílias.
A gente tem o agravante agora, Ricardo, que a gente está chegando no período de final de ano, de compras de Natal principalmente, então a publicidade vai aumentar em cima desses produtos. Quer dizer, a gente está em um momento também de crise, né? Muitos pais estão reduzindo renda aí, então quer dizer, é preciso a todo momento buscar alternativas para esses brinquedos mais caros que estão expostos aí nas televisões. Não tenho dúvida, e assim, o grande desafio é esse, né? Porque os comerciais estão só no começo, eles vão aumentar ainda mais agora, na época de final de ano. E talvez um dos mercados que não veja a crise é exatamente de brinquedos, né? Brinquedos, salgadinhos, qualquer tipo de material para esse momento de folga da criança. Porém, o trabalho profilático, né, que a gente sugere é sempre que o pai saiba qual é o gosto real da criança. Gostar de determinado desenho não significa que ela quer consumir tudo que tem naquele desenho. Eu dou exemplo sempre, o meu exemplo, né? Quando eu era criança, minha mãe acordava e me via assistindo o Sítio do Pica-Pau Amarelo todos os dias. Eu nunca gostei do Sítio do Pica-Pau Amarelo enquanto criança, mas eu tinha preguiça de levantar e mudar de canal, porque não tinha controle remoto. Então ela foi e comprou para mim uma lancheira do Sítio do Pica-Pau Amarelo, que por sinal era da boneca Emília. Então, para tentar atender a minha necessidade ali naquele momento, ela foi fazer uma vontade, uma maneira de desconhecimento daquilo que de fato eu gostava. Muitos pais fazem isso quando observam a criança vendo determinados desenhos, mas ela só está ali por hábito. Ela não está ali pura e simplesmente porque a única coisa que ela tem para fazer na vida. Eu sei que a capital onde moramos tem pouquíssimos locais para as crianças se divertirem, para as famílias se divertirem, principalmente locais adequados, né? Com banheiro público bom para a família frequentar e tudo mais. Então, o que a gente precisa é se juntar, a igreja tem esse papel, né? De proporcionar à família momentos de interação para que dali você consiga construir, até materialmente, produtos para que a criança leve para casa. A criança de hoje, a internet trouxe à tona essa realidade. A criança quer ser protagonista, ela quer construir seu próprio material. Então, a criança fica muito feliz quando está na escola e cria o seu produto, leva para casa, orgulhosamente mostra para todo mundo, que muitas vezes a família não dá muita importância para esse produto. E o que acontece na internet, principalmente com os amigos virtuais, é que eles dizem que dão muita importância para o gosto e para a vontade de muitas crianças. É por isso que elas estão sendo arrebatadas aí por esse mundo virtualizado. Então, a solução está nas nossas mãos. É só exercer o nosso papel humano de pais, mães e educadores, que eu tenho certeza que a realidade vai ser muito mais branda e prazerosa. O que a gente entende, então, é que, mais uma vez, só é preciso de conversa. Entendeu? Você ter o tempo para se dedicar para os seus filhos, para os seus netos, para os seus sobrinhos, que aí, de repente, ele larga aquela intenção de consumir aquele produto. Eu, quando estou fazendo formação para professores, eu sempre digo o seguinte, a tecnologia ela não tem um papel de substituir ninguém. Quando você se apropria da ferramenta, você vai ter uma diminuição, né, de tempo ocioso. Então, você aprendeu a usar aquela ferramenta, você vai utilizar da melhor maneira possível e vai ganhar mais tempo para o convívio social. O que está acontecendo é exatamente o inverso. Pelo desconhecimento, né, de muitas pessoas, pais, professores, adultos de modo geral, do uso da ferramenta, se usa por modismo. Então, você fica aprisionado naquela realidade. E aí, quando vem para o mundo real fica totalmente desinteressante. Então, obviamente, a solução continua sendo a humanidade, né? Não vamos humanizar a tecnologia, que ela não tem esse papel, mas vamos voltar às nossas práticas relacionais, que são muito importantes para o desenvolvimento dessa geração carente, solitária, doente, infelizmente, né? Já temos aí vários casos de dependência tecnológica já diagnosticados. E a solução está nas nossas mãos. Não adianta esperar na casa do vizinho, nem tampouco de alguns especialistas que ainda não são nativos, né, dessa nova linguagem, ainda vão surgir esses profissionais que têm uma sensibilidade muito grande para esse tipo de produto. E é nosso papel educar nossos filhos para esse tempo presente, não para o futuro, como muita gente está dizendo. O desafio já começa agora. Tá certo. Obrigada, Ricardo, pelos seus esclarecimentos. A gente aproveita para deixar, então, o nosso contato, que é o 98802-3444. Se ficou alguma dúvida, você pode mandar uma mensagem para a gente e também sugerir temas para as nossas entrevistas. Marcos, eu volto com você. Obrigado, Larissa. Obrigado, Ricardo. Uma pesquisa do Laboratório de Química Analítica e Ambiental da Universidade Federal do Pará detectou que a água consumida pela população de Barcarena possui mais elementos químicos do que o limite possível na legislação brasileira,
E de acordo com o Ministério Público, a contaminação está relacionada aos frequentes acidentes ambientais e à atividade industrial na região, o que fez com que o órgão entrasse com ação na Justiça pedindo fornecimento de água potável à população. Mayra Leal tem mais informações. Marcos, o Ministério Público Federal, junto ao Ministério Público do Estado do Pará, entraram com uma ação para poder solucionar essa situação dos habitantes de Barcarena, que estão sem acesso à água potável. Eu estou aqui com o Procurador da República, Bruno Valente, que vai nos explicar um pouco como está essa situação. Bruno, Procurador, muito obrigado por conversar conosco. A situação da água de Barcarena está ligada a que fatores? A conclusão que nós chegamos nesse momento inicial, com os elementos que existem, indica, a meu ver, claramente a ligação com a atividade antrópica, especificamente com a atividade industrial que já é exercida no município há algumas décadas. Essa ação está embasada num estudo, num laudo técnico feito pelo Laboratório de Química Analítica da Universidade Federal do Pará, e esse laudo indica a existência de metais pesados na água consumida por essa população, metais esses que não ocorrem naturalmente nessa região. Então, a hipótese mais plausível, mais viável, é que eles tenham ligação com a atividade industrial que é executada lá. Certo. E assim, de quem que é a missão, o dever de fornecer água tratada, água potável? É da União, é do município? Como é que funciona isso? Essa é uma questão que está... As peculiaridades, né, desse caso de Barcarena são bastante complexas. Em razão disso, a ação está sendo ajuizada não só contra o poder público, nas três esferas, aí União, Estado e Município, mas também contra as empresas que exercem atividade industrial de Barcarena, já que os indícios apontam claramente esse nexo de causalidade com essas atividades industriais. A gente entende que as empresas respondem por isso, já que elas são causadoras dessa poluição. E o que essa ação do Ministério Público Federal, em conjunto com o Ministério Público do Estado, pede? Quais são as medidas que devem ser tomadas? Bom, o foco dela, de fato, está na questão da água potável para a população. Estamos partindo tanto do pressuposto de que a água ela não é adequada, a água que a população está consumindo. Praticamente todo o estado existe, de certa forma, esse problema da população consumir água não potável, mas nesse caso de Barcarena é mais grave, porque a poluição não é só a poluição, digamos assim, comum que a gente vê na maioria dos lugares, mas tem esse componente de metais pesados que causa um dano maior ainda à saúde humana. Então, o pedido, o foco da ação é que esses atores envolvidos, nos quais nós enxergamos responsabilidade por esse fato, arranjem uma forma de, no mais brevemente possível, fornecer a essa população atingida água potável, água sem esse tipo de contaminação. Então, essa ação ela tem um caráter de urgência, né? Em que fase se encontra? Acabou de ser ajuizada? Quantas fases ainda tem até ser aceita e essas medidas possam ser tomadas? Bom, ela foi ajuizada então recentemente. Para resumir, agora a tendência é que as empresas e poder público, assim, as pessoas contra quem nós ajuizamos, sejam citados para se defender. Isso é uma fase que, por si só, deve demorar um pouco, porque a gente está falando de vários agentes, cada um tem que ser citado pessoalmente. Ultrapassado isso, vai ter a fase de provas, eles vão com certeza negar a responsabilidade por esses fatos, vai ser objeto de perícia, uma fase um pouco demorada, e no final ela vai ser sentenciada, cabendo recurso ainda para instâncias superiores. É uma ação que, pela sua complexidade do próprio assunto, pela questão da prova, que certamente vai haver necessidade de uma perícia, pelo fato de ter várias pessoas envolvidas, a tendência é que demore um tempo, demore alguns anos para ser julgada. Então a gente entende que não se pode aguardar o término da ação para que sejam tomadas providências concretas. Como a gente entende que tem elementos suficientes para isso, foi feito pedido de tutela de urgência, como a gente chama nos processos judiciais, que é para que a justiça determine desde logo algumas medidas urgentes e não espere o final do processo. Então, se a justiça determinar, se essa sentença for acatada, se, por exemplo, a União, o Estado ou o município não cumprirem com as demandas, eles são sujeitos à multa? Como é que funciona? Isso, a legislação ela dá um amplo poder, nesse caso, assim, ao juiz, à justiça, para fazer cumprir uma decisão judicial. O juiz determina, em princípio, no caso de descumprimento, ele pode aplicar multa, ele pode afastar a representante, pode afastar diretores, pode... Ele não tem uma tipificação assim do que ele pode fazer. Ele tem uma ampla possibilidade de adotar medidas coercitivas para forçar o cumprimento de uma determinação judicial.
Tá certo. Procurador, muito obrigada por conversar conosco. Então é isso, vamos acompanhar, né, enquanto o Ministério Público fiscaliza a situação da água potável em Barcarena. Marcos, é com você. Com a proximidade do Natal, vamos falar de segurança para as crianças. O Inmetro fiscalizou brinquedos comercializados em Belém e nesta reportagem vamos conhecer os principais itens de segurança e os cuidados que se deve ter na escolha desses brinquedos antes de presentear uma criança. São muitos os brinquedos, variados no tipo, tamanho e, para a alegria dos pais, nos preços também. Mas olhar só o preço não deve ser medida. Muitas vezes o barato sai caro e o Inmetro orienta. O problema todo é que essas pessoas elas não estão comprando mais os brinquedos em lojas idôneas, onde emitem recibos, notas fiscais e outros documentos que comprove um momento em que a criança sofreu algum risco à sua saúde, né? Então ele vai ter os dados. Como o endereço do fabricante, o CNPJ, o saque do telefone, né? E outros. E o brinquedo comprado na rua, ele não tem nenhuma garantia ao cliente. Na hora de comprar brinquedos para as crianças nesse dia 12 de outubro, é importante a atenção para não acabar com a brincadeira. Ele precisa prestar atenção na marca do fabricante, no selo do Inmetro, se ele está na língua portuguesa, porque esses brinquedos que vêm na língua inglesa são todos piratas, né? Ele não tem tradução nenhuma, então você já caracteriza quando o brinquedo está na língua inglesa ou em qualquer outra língua, espanhola, italiana, o brinquedo se torna pirata, né? E você tem que ver também a faixa etária da criança, que é importante, porque muitas vezes o pai e a mãe compram o brinquedo, mas não verifica que ele está dando aquele brinquedo e não verifica também aquela faixa etária que é proibido para crianças menores de 3 anos. É quando ocorrem os sinistros, os acidentes de consumo, com uma criança que engole uma perna de brinquedo, uma criança que se enforca num barbante, né? E uma criança que engoliu uma bateria ou um ímã de um brinquedo. Então, esses brinquedos, na hora de comprar, ele tem que prestar bastante importância a essa faixa etária, pois ela não pode ser dada a uma criança menor de 3 anos, né? Sim, observa de acordo com a idade da criança, né? Tem o selo do Inmetro? Tem o selo, não oferece nenhum tipo de perigo para a criança, de acordo com a idade. Sim, a gente presta atenção sim, nesses detalhes. Aqui no Pará, o Inmetro intensifica as fiscalizações dos brinquedos em datas comemorativas, como o Natal e agora o Dia das Crianças. Em uma semana de operação, 6 empresas foram autuadas. Isso porque apresentavam irregularidades que prejudicam o consumidor e principalmente as crianças. As autuações elas vão ser da forma seguinte: o empresário que vendeu esses brinquedos com algum problema no Inmetro, ele tem 10 dias para apresentar nota fiscal lá na repartição pública. Se ele não apresentar, ele vai ser autuado juntamente com o próprio fabricante que fabricou este brinquedo, porque o prazo de comercialização para fabricante, importadores e comércio varejista acabou em 2010. Então, nós estamos fazendo essa fiscalização, que é uma fiscalização de âmbito nacional, é uma operação especial ao Dia das Crianças, em todos os comércios que vendem brinquedos, como lojas, shopping center, comércios pequenos no centro da cidade. Então, é importante falar isso ao consumidor, que essas lojas não ficarão impunes. Elas, com certeza, serão autuadas na forma da lei, a multa podendo ir de 100 a 1 milhão e meio de reais. Inseparáveis na mesa de muitas famílias, o feijão com arroz voltou a encarecer o preço da cesta básica do paraense. A alta do preço do quilo do feijão já chega a mais de 100%. Segundo o Diese Pará, o reajuste acumulado ao longo do ano é recorde. A alta no preço do valor do quilo do feijão já atingiu a marca de 112%, contra uma inflação de mais de 6% nos 10 primeiros meses deste ano. Ainda segundo a pesquisa, uma família paraense consome em média 4 quilos de feijão mensal, o que gera um gasto de R$ 42,00 apenas com o produto. Já o arroz acumulou alta de 17,65%. O gasto médio com o produto na cesta básica equivale a R$ 10,00. O custo de vida dos paraenses continua entre os mais altos do país. A cesta básica, no mês passado, custou mais de R$ 420,00, comprometendo mais da metade do salário mínimo.
E nós lembramos que você pode interagir com a produção do Nazaré Notícias, você pode sugerir temas para as nossas entrevistas e para as nossas reportagens. Basta enviar mensagens pelo WhatsApp. O número é o 988023444. E você acompanha ainda nesta edição, refluxo afeta grande parte da população e o uso da internet exige prudência. Voltamos com o Nazaré Notícias e agora falando de saúde. Atendendo a um telespectador de Santarém, produzimos uma reportagem sobre refluxo, um mal que afeta uma parcela considerável da população e que pode ter diferentes causas. Você sabia que todos nós temos refluxo cerca de 50 vezes por dia? O refluxo é um mecanismo fisiológico que todos nós temos, todas as pessoas refluem até 50 vezes por dia e o normal é que a pessoa não sinta isso. Nós temos barreiras no esôfago que impedem que esse refluxo seja detectado pelo seu cérebro, mas todos temos refluxo até 50 vezes por dia normalmente. Até as crianças têm refluxo desde o primeiro mês de vida. Crianças a partir de um mês de idade pode ser detectado refluxo nessas crianças. E a criança tem uma outra doença que tem que ser diagnosticada como um diagnóstico diferencial do refluxo, que é o bebê vomitador, digamos assim. É uma criança que nasce com uma válvula que tem no final do estômago muito forte e uma parede do estômago com relativamente pouca musculatura. Então a parede do estômago não tem força para empurrar o alimento através dessa válvula para o intestino. E com isso, quando o estômago contrai, o alimento tende a voltar e a criança a golfar. Como é que eu vou diferenciar o bebê vomitador de um bebê que tem a doença do refluxo, que tem uma alteração valvar, que precisa ser operado? É porque o bebê vomitador ele tem uma evolução, um ganho de peso e um crescimento totalmente normal. Ele golfa o excesso de leite, enquanto que o bebê que tem doença do refluxo, não. Ele vai refluir, mesmo em pequenas quantidades, ele vai refluir. E ele não vai ganhar peso e vai ter outros sintomas, como pneumonia de repetição, otite, outros quadros que vai precisar de internações com frequência. Mas se o refluxo é comum a todas as pessoas, o que o torna uma doença? A doença do refluxo ela é caracterizada quando o paciente começa a sentir o refluxo, quando ele não deveria estar sentindo isso. Então, o que causa a doença, o que caracteriza a doença é a sensibilidade, é a detecção pelo cérebro do paciente, ele começa a detectar que ele está tendo refluxo, que ele está tendo azia ou alguma outra das formas de apresentação do refluxo. O refluxo é um sintoma que pode ter causas diferentes, como estresse e diabetes, por exemplo. São diferentes tipos de refluxo, diurno, noturno, misto, esôfago irritável, cada um deles tem um tipo de tratamento. Sim, hoje a gente sabe que o refluxo tem pelo menos 5 causas diferentes e 5 causas com tratamentos totalmente diferentes uma da outra, podendo ser somente medicamentosa, só dietética, só mudar o tipo de alimentação ou mudar o tipo de vida, até necessitar de uma cirurgia para corrigir. É comum a associação da doença do refluxo com a hérnia de hiato, mas desde a década de 90, especialistas comprovaram que não há relação. A relação entre hérnia de hiato e doença do refluxo era acreditada até o final da década de 90, mais ou menos, como sendo, teve hérnia de hiato, tem doença do refluxo e tem que operar. Depois dos trabalhos de Arinazzi em São Paulo, em 1995, 96 aproximadamente, se chegou à conclusão de que uma coisa não tinha absolutamente nada a ver com a outra. Pacientes com hérnia de hiato têm uma maior probabilidade de ter refluxo, mas não quer dizer que tenha. Metade da população acima de 50 anos tem hérnia de hiato e eu não tenho doença de refluxo na metade da população. Então não há correlação direta, embora haja uma maior probabilidade de haver. Mas enquanto a hérnia de hiato não tem relação, a esofagite tem e muitas vezes só é descoberta no último estágio. Ela é uma complicação da doença do refluxo, ou seja, ela só aparece nas fases terminais da doença, quando a doença já está muito avançada. Normalmente, na fase inicial, as barreiras que nós temos no esôfago são suficientes para não deixar haver a queimadura, que é a esofagite. Então, quando o paciente faz uma endoscopia e aparece esofagite, traduz para o gastroenterologista que ele já tem uma doença de longa data ou uma doença muito grave ou muito avançada. E agora vamos falar de manifestação. Cerca de 5 mil manifestantes interditaram, desde o início da manhã de hoje, um trecho da rodovia PA 140,
próximo à entrada do município de Concórdia do Pará, no Nordeste paraense. E de acordo com a Polícia Rodoviária Estadual, o protesto é realizado por professores da rede pública que reclamam do corte nas gratificações da categoria. Os manifestantes dizem que só irão deixar o local com a presença do prefeito ou do secretário de Educação. Uma equipe da Polícia Rodoviária Estadual se deslocou para o local para negociar a liberação da via. E agora vamos falar de tecnologia. A internet é uma excelente ferramenta que nos permite acesso rápido a informações. Sua utilização exige prudência. Compartilhar informações falsas na internet é crime. Ao navegar pelas redes sociais, nos deparamos com centenas de informações. Desde venda de produtos a serviços de utilidade pública, divulgação de eventos. Qualquer coisa vira notícia por aqui e rapidamente é compartilhada. O que pode ser perigoso, alerta esta delegada da Divisão de Prevenção e Repressão a Crimes Tecnológicos. Hoje, com o avanço da tecnologia, com o grande uso da internet pelas pessoas, as pessoas elas tendem a compartilhar tudo o que está ali nas mídias sociais. Então, isso acaba criando um boato virtual. Então, é importante que as pessoas elas verifiquem a veracidade do que elas estão compartilhando, porque isso também poderá caracterizar uma conduta criminosa. Por exemplo, crimes contra a honra, casos de difamação, bem como calúnia, ou então caso crime de falsa comunicação de crime, em que você comunica um fato que você tem certeza que não é, que não aconteceu, um fato criminoso, isso sim pode gerar uma punição para você. Bem como também o crime de denunciação caluniosa, em que você tem conhecimento de que aquilo, aquele fato é crime, mas você imputa uma pessoa que você sabe de maneira consciente que ela é inocente. Então é importante que as pessoas elas tenham essa consciência do compartilhamento dessas informações nas mídias sociais. O compartilhamento indiscriminado foi o que ocorreu com esta postagem. Uma mulher relatou a tentativa de sequestro de sua filha. O caso supostamente ocorrido em uma das principais avenidas de Belém, em plena luz do dia, chamou a atenção. Rapidamente, o alerta foi espalhado pelas redes sociais. O caso que deu origem a toda repercussão foi postado nas redes sociais no dia 7 de setembro. Em poucos minutos foi compartilhado por milhares de pessoas, gerando pânico e terror em várias famílias paraenses. A polícia investigou a informação e emitiu uma nota tranquilizando as pessoas sobre o boato. Compartilhar informação falsa na internet também é crime. As condutas que são praticadas no meio virtual ou com uso de tecnologias, elas, de acordo com como ela é feita, ela pode se amoldar a algum dos tipos previstos no Código Penal ou na legislação penal especial. Então, apesar de não existir uma lei de crimes cibernético, uma lei de crimes de combate a crimes tecnológicos, muitas condutas que são cometidas, elas se amoldam sim aos tipos penais previstos no Código Penal e na legislação penal especial. Dados divulgados pela Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Sustentabilidade apontam que no período de 9 a 13 de novembro, o Pará obteve 1.333 focos de queimadas distribuídas em 69 municípios. E de acordo com a SEMAS, o alto risco do fogo encontrou-se sobre a região do Nordeste e parte da porção norte da Ilha do Marajó e leste do estado. Neste período, os municípios que obtiveram maiores registros de focos de queimadas foram Portel, Pacajás e Santarém. O preço da alimentação dos paraenses voltou a ficar mais cara no mês de outubro, segundo o Departamento Intersindical de Estatísticas e Estudos Socioeconômicos. A cesta básica, comercializada em Belém, apresentou um reajuste de 21%. De acordo com a Pesquisa Nacional de Cesta Básica de Alimentos feita pelo GIESE, no mês de outubro, em 13 capitais, houve aumento no preço da cesta básica e em 14 houve queda. Segundo o balanço feito neste mês de outubro, os produtos que compõem a cesta básica dos paraenses apresentaram alta nos preços, com destaque para o tomate, com reajuste de 5,20%, seguido da banana, com alta de 1,48%, e da manteiga, com 0,93% de alta no preço. Ainda de acordo com o GIESE Pará, no mês de outubro, a cesta básica para uma família composta por dois adultos e duas crianças custava R$ 1.175,09.
E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Na capital paraense, a previsão é de tempo nublado ao longo do dia. A mínima prevista é de 23 graus, com máxima chegando a 33. No município de Breves, no arquipélago do Marajó, a previsão é de tempo estável. A mínima prevista é de 24 graus, podendo chegar a 35 graus. Em Juína, no estado do Mato Grosso, a previsão é de dia nublado, com possibilidade de chuvas. A temperatura mínima estimada é de 22 graus, com máxima de 28. Foi prorrogado o prazo de validade das carteiras de meia passagem intermunicipal emitidas em 2015 até o dia 30 de novembro. A decisão foi tomada pela Comissão de Meia Passagem Intermunicipal. Na última segunda-feira, aconteceu uma reunião que levou em consideração a continuidade do benefício do abatimento em 50% do valor da passagem intermunicipal para os estudantes que já possuem esse direito. E começou a campanha Natal Papai Noel dos Correios, que atende os pedidos de Natal de crianças em situação de vulnerabilidade social. O projeto já existe há 27 anos e conta com a ajuda de padrinhos.